vida, as flores de uma primavera. Aquele domingo foi assim, o sol pela manhã anunciava. Setembro trouxe o perfume que me faltava. Lá está ela. Isso é que é entrar com estilo. Fica, menina escolhida por Deus, pra fazer sorrir a nossa vida. Com você, os meus dias serão primavera, a flor mais bela que Deus plantou. Nós estamos tão orgulhosos de você. Essa vai ser uma dupla e tanto! Isso, Jo. Acho que você tá com problema, hein? Ei, olha só! Eu não fiz nada! Até agora! Então, o que você me diz? Posso ser seu ajudante? Vai ser o máximo! Muito obrigada a todos! Tchauzinho! Tchau!
nossos agradecimentos.